macaco vai morder ele. Vai dar uma mordida nele, vai ficar legal. Olha lá. O macaco vai atacar ele. Vai dar uma mordida nele, vai ficar legal. Vamos ver se é tonto, meu. Vai tomar uma mordida no macaco, vai ficar uma semana. Gente, não tem nenhum. Rapaz, o homem. Vai te morder, filho. Pegou, toma! Meu pai! Vai comer a dança dele! Sai daí, tio! Sai daí, rapaz! Olha aí! Vai. Vem pra cá! Nossa, pegou na... Sai daí, moço! Ele vai desmaiar! Pegou na veia! Alguém desce lá! Desce lá, gente! Vou pegar ele! Vem aqui, vem aqui. Ele vai desmaiar.